Ok, gravando. Está tudo em paz aqui nas cinco terras. Ou será seis? Nessa era do dragão. Agora nós temos 12 mil tesouros. Ou será que são 14 mil? E esse tal de Geneste, Genork? Olha, ouvi dizer que ele tem um feitiço que transforma joias em guerreiros para sua causa. Eu respondo a pergunta. Neste Nork é uma criatura simples. Simples! Ele foi isolado em uma terra distante. E não é uma ameaça ao reino dos dragões. Não é ameaça? Além disso, ele é feio. Feio! Agora já chega! Pelo visto, eu tenho coisas pra fazer. Obrigado por me soltar, Spyro. Liberte 10 dragões na Terra dos Artesãos. Depois procure o balonista. Ele o levará para a próxima terra. E quanto ao Neste Nork? Eu vou atrás dele. Primeiro, ache os dragões. É só o que eu digo. Neste Nork. Vou incinerar ele. Segure os chifres, Spyro. Você tem muito o que aprender. Você sabe o que a libélula que te segue está fazendo? O nome dele é Sparks. E ele está te ajudando e protegendo. Fique atento a ele e você vai entender. Spyro,
Aperte pular duas vezes para planar e não tenha medo. Medo? De quê? De cair lá do alto das montanhas, direto nas geleiras pré-históricas. Ah, disso. Legal! Faz de novo! O chefão dos artesãos está além do portal na boca do dragão. Mas você ainda não está pronto, Spyro. Primeiro precisa concluir uma das outras fases dos artesãos. Thank you.
Sempre que você liberta um dragão ou pisa em sua plataforma, o seu progresso é salvo. Isso pode ser útil quando estiver com problemas. Não que você vá ter problemas, Spyro. De você libertar todos os dragões, atravesse esse portal esquisitão aqui. Você voltará para a Terra dos Artesãos. Mas primeiro, deixa eu contar uma história. Não, valeu. Até mais! Observe a libélula, Spyro. Suas cores indicam seu poder. Quando ele come borboletas, ele fica forte, como eu. Tá bom. Meu amigo, quer umas dicas sobre planar? Pode crer. Para um planeio mais longo, aperte pular no ponto mais alto de um pulo e tente apertar ação para cair no meio do voo.
Quer saber um segredo? Use ação quando quiser dar zoom para olhar ao seu redor. Ah, seu segredo está seguro comigo. Você? Eu não tinha certeza se você ia escapar daquelas criaturas irritantes. É claro que elas não me incomodariam, mas fica a dica. A armadura de metal delas resiste ao fogo, mas uma investida acaba com elas. Inimigos grandes como esse Nork com a massa são imunes a investidas, mas um fogo rápido pode derrotar eles. Seja bem-vindo à praça, Spyro. Comece a explorar planando até a área com os touros. Dê uma boa olhada.
Spyro. Eu estava com uma coceira na ponta da asa. Você sabia que seus planeios ficam maiores quando você aperta pular no ponto mais alto do seu pulo? Você viu um homem vestido de azul correndo por aí? Ele é um ladrão e roubou um ovo de dragão. Você tem que achá-lo e recuperar o ovo. Corre, corre! Estou ficando sem ar. Obrigado por me soltar, Spyro. Você pode sempre verificar seu progresso acessando o guia através do menu de pausa. Thank you.
Neste Nork botou um de seus capangas mais cruéis no controle da Terra dos Artesãos. Deixa ele vir. Vai virar churrasquinho. Cuidado, Spyro. Tostado tem muitos truques na manga. Você trabalhou duro para resgatar dragões, Spyro. Pode ir para a Terra dos Pacificadores, se quiser. Está pronto para ir? Bem-vindo à Terra dos Pacificadores. Veja só como roubaram nosso tesouro e agora o usam contra nós. Por favor, recupere o tesouro, Spyro. Coletar o tesouro. Entendido. Spyro,
Sparks, a libélula, tem feito um bom trabalho te protegendo. Alimente-o com muitas borboletas para que ele fique sempre forte. Spyro, continue com o bom trabalho e você cumprirá o seu destino. Destino? Eu só quero tacar fogo. Só frite esses inimigos e colete o tesouro.